Respire fundo. Acalme o seu coração. Este é um momento sagrado entre você e Deus. Agora, feche os olhos, silencie os pensamentos e permita que a palavra do Senhor toque sua alma. Você está ouvindo a Bíblia Falada, uma fonte viva de paz, descanso e sabedoria. Aqui, cada versículo é um sussurro de esperança. Cada salmo é um abraço de Deus sobre a sua vida. Ouça para acalmar a mente. Ouça para fortalecer o espírito. Ouça para dormir em paz. Ouça ao acordar e encontrar direção, sabedoria e prosperidade. Que a voz da palavra cure o que dói, restaure o que foi quebrado e renove sua fé. Agora, entregue suas preocupações. Abra o seu coração e deixe que Deus fale com você. Ouça a Bíblia Falada e receba a paz que vem do céu. Salmo 27. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. De quem me recearei? Quando os malvados, meus adversários e meus inimigos, se chegaram contra mim para comerem as minhas carnes, tropeçaram e caíram, ainda que um exército me cercasse. O meu coração não temeria, ainda que a guerra se levantasse contra mim. Ele confiaria. Uma coisa pedi ao Senhor, e a buscarei: que possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a formosura do Senhor e inquirir no seu templo. Porque no dia da adversidade me esconderá no seu pavilhão. No oculto do seu tabernáculo me esconderá. Por-me-á sobre uma rocha. E agora a minha cabeça será exaltada sobre os meus inimigos que estão em redor de mim. Pelo que oferecerei sacrifícios de júbilo no seu tabernáculo. Cantarei, sim, cantarei louvores ao Senhor. Ouve, Senhor, a minha voz quando clamo. Tem também piedade de mim e responde-me. Quando tu disseste, buscai o meu rosto, meu coração te disse: o teu rosto, Senhor, buscarei. Não escondas de mim o teu rosto, não rejeites ao teu servo com ira. Tu foste a minha ajuda. Não me deixes nem me desampares, ó Deus da minha salvação. Porque, quando meu pai e minha mãe me desampararem, o Senhor me recolherá. Ensina-me, Senhor, o teu caminho e guia-me pela vereda direita. Por causa dos meus inimigos, não me entregues à vontade dos meus adversários, pois se levantaram falsas testemunhas contra mim, e os que respiram crueldade. Pereceria sem dúvida, se não cresce que veria a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera no Senhor, anima-te, e Ele fortalecerá o teu coração. Espera, pois, no Senhor. Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio e a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas te confiarás. Sua verdade será o teu escudo e broquel. Não temerás os terrores da noite, nem a seta que voa de dia, nem a peste que anda na escuridão, nem a mortandade que assola ao meio-dia. 1000 cairão ao teu lado, e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos contemplarás, e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. Do Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces em pedra. Pisarás o leão e a áspide. Calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porque tão encarecidamente me amou, eu o livrarei, pô-lo-ei no alto retiro. Porque conheceu o meu nome. Ele me invocará, e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia. Livrá-lo-ei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias. E lhe mostrarei a minha salvação. Salmo 3. Senhor, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim.
Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Porém tu, Senhor, és um escudo para mim, a minha glória e o que exalta minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor, e ouviu-me desde o seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei 10 milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor, salva-me, Deus meu. Pois feriste a todos os meus inimigos no queixo. Quebraste os dentes aos ímpios. A salvação vem do Senhor. Sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmo 1. Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Pois será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, a qual dá o seu fruto na estação própria, e cujas folhas não caem, e tudo quanto fizer prosperará. Não são assim os ímpios, mas são como a moinha que o vento espalha. Por isso os ímpios não subsistirão no juízo, nem os pecadores na congregação dos justos, porque o Senhor conhece o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios perecerá. Salmo 34. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. Seu louvor estará continuamente na minha boca. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos o ouvirão e se alegrarão. Engrandecei ao Senhor comigo, e juntos exaltemos o seu nome. Busquei ao Senhor, e ele me respondeu. Livrou-me de todos os meus temores. Olharam para ele, e foram iluminados, e os seus rostos não ficaram confundidos. Clamou este pobre, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas angústias. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós, os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leõezinhos necessitam e sofrem fome, mas aqueles que buscam ao Senhor, de nada tem falta. Vinde, filhos, ouvi-me. Eu vos ensinarei o temor do Senhor. Quem é o homem que deseja a vida, que quer largos dias para ver o bem? Guarda a tua língua do mal, e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Procura a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. A face do Senhor está contra os que fazem o mal, para cortar da terra a memória deles. Os justos clamam, e o Senhor os ouve, e os livra de todas as suas angústias. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado, e salva os contritos de espírito. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas. Ele lhe guarda todos os seus ossos, nem sequer um deles se quebra. A malícia matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será condenado. Salmo 35. Pleiteia, Senhor, com aqueles que pleiteiam comigo. Peleja contra os que pelejam contra mim. Pega do escudo e da rodela, e levanta-te em minha ajuda. Arranca a lança, e fecha o caminho aos que me perseguem. Dize a minha alma: eu sou a tua salvação. Sejam confundidos e envergonhados os que buscam a minha vida. Voltem atrás e se confundam os que tramam o meu mal. Sejam como a palha diante do vento, e o anjo do Senhor os persiga. Seja o seu caminho tenebroso e escorregadio, e o anjo do Senhor os persiga. Porque sem causa esconderam para mim a sua rede na cova, sem causa cavaram uma cova para minha alma. Sobrevenha-lhes destruição de improviso, e prenda-os a rede que esconderam. Caiam nela para sua própria destruição. E a minha alma se alegrará no Senhor, regozijar-se-á na sua salvação. Todos os meus ossos dirão: Senhor, quem é como tu, que livras o pobre daquele que é mais forte do que ele? Sim, o pobre e o necessitado daquele que o despoja. Levantam-se testemunhas falsas. Interrogam-me sobre coisas que eu não sei. Pagam-me mal por bem, roubando a minha alma. Mas quanto a mim, quando estavam enfermos,
A minha veste era pano de saco. Humilhava a minha alma com jejum, e a minha oração voltava para o meu seio. Portava-me como por meu amigo ou irmão. Andava encurvado, como quem chora por sua mãe. Mas na minha adversidade, eles se alegraram e se reuniram. Reuniram-se contra mim os abjetos. Eu não sabia. Rasgaram-me e não cessaram. Com hipócritas zombadores nas festas, rangiam os dentes contra mim. Senhor, até quando verás isto? Livra minha alma das suas destruições, minha predileta dos leões. Eu te darei graças na grande congregação. Louvar-te-ei entre muito povo. Não se alegrem sobre mim os que são meus inimigos sem razão, nem pisquem os olhos os que me odeiam sem causa. Porque não falam de paz, antes projetam enganos contra os quietos da terra. Escancaram contra mim a sua boca e dizem: os nossos olhos o viram. Tu o viste, Senhor, não te cales. Senhor, não te alongues de mim. Desperta e acorda para o meu julgamento, para minha causa, Deus meu e Senhor meu. Julga-me segundo a tua justiça, Senhor, meu Deus, e não deixes que se alegrem sobre mim. Não digam em seu coração: alma nossa. Não digam: nós o havemos devorado. Sejam confundidos e envergonhados todos os que se alegram com o meu mal. Vistam-se de vergonha e confusão os que se engrandecem contra mim. Cantem e alegrem-se os que desejam a minha justiça e digam continuamente: engrandecido seja o Senhor, que se deleita na prosperidade do seu servo. E a minha língua falará da tua justiça e do teu louvor todo dia. Salmo 4. Ouve-me quando eu clamo, ó Deus da minha justiça. Angústia-me deste largueza. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Filhos dos homens, até quando convertereis a minha glória em infâmia? Até quando amareis a vaidade e buscareis a mentira? Sabei, porém, que o Senhor separou para si aquele que lhe é santo. O Senhor ouvirá quando eu clamar a ele. Irai-vos e não pequeis. Falai com o vosso coração sobre a vossa cama, e calai-vos. Ofereceis sacrifícios de justiça, e confiai no Senhor. Muitos dizem: quem nos mostrará o bem? Senhor, exalta sobre nós a luz do teu rosto. Puseste alegria no meu coração, mais do que no tempo em que se lhes multiplicaram o trigo e o vinho. Em paz também me deitarei e dormirei, porque só tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Salmo 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma, guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. Tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Salmo 66. Louvai a Deus, vós, todos os povos. Fazei ouvir a voz do seu louvor, ao que conserva viva a nossa alma, e não deixa vacilar os nossos pés. Pois tu, ó Deus, nos provaste. Tu nos afinaste como se afina a prata. Tu nos meteste na rede, afligiste os nossos lombos, fizeste com que os homens cavalgassem sobre as nossas cabeças. Passamos pelo fogo e pela água, mas trouxeste-nos a um lugar de abundância. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagar-te-ei os meus votos, que os meus lábios pronunciaram, e a minha boca falou quando eu estava na angústia. Oferecer-te-ei holocaustos de animais cevados, com incenso de carneiros, oferecerei novilhos com cabritos. Vinde e ouvi, todos vós que temeis a Deus, e eu contarei o que ele tem feito à minha alma. A ele clamei com a minha boca, e ele foi exaltado pela minha língua. Se eu atender à iniquidade no meu coração, o Senhor não me ouvirá. Mas na verdade Deus me ouviu, atendeu a voz da minha oração. Bendito seja Deus, que não rejeitou a minha oração, nem desviou de mim a sua misericórdia.
porque o Senhor ama o juízo e não desampara os seus santos. Eles são preservados para sempre. A descendência dos ímpios será exterminada. Os justos herdarão a terra e habitarão nela para sempre. A boca do justo fala da sabedoria e a sua língua fala do juízo. A lei do seu Deus está em seu coração. Os seus passos não resvalarão. O ímpio espreita ao justo e procura matá-lo. O Senhor não o deixará em suas mãos, nem o condenará quando for julgado. Espera no Senhor e guarda o seu caminho, e te exaltará para herdares a terra. Tu o verás quando os ímpios forem exterminados. E o ímpio com grande poder, espalhar-se como a árvore verde na terra natal. Mas passou e já não aparece. Procurei-o, mas não se encontrou. Nota o homem sincero e considera o reto, porque o fim desse homem é paz. Quanto aos transgressores, serão destruídos a uma. O fim dos ímpios será cortado. Mas a salvação dos justos vem do Senhor. Ele é a sua fortaleza no tempo da angústia. E o Senhor os ajudará e os livrará. Livrá-los-á dos ímpios e os salvará, porque confiam nele. Salmo 112. Louvai ao Senhor. Bem-aventurado o homem que teme ao Senhor, e em seus mandamentos tem grande prazer. A sua descendência será poderosa na terra. A geração dos justos será abençoada. Prosperidade e riquezas haverá na sua casa, e a sua justiça permanece para sempre. Aos justos nasce luz nas trevas. Ele é piedoso, misericordioso e justo. Bem vai ao homem que se compadece e empresta. Disporá as suas coisas com juízo, porque nunca será abalado. O justo ficará em memória eterna. Não temerá maus rumores. Seu coração está firme, confiando no Senhor. O seu coração bem firmado não temerá, até que veja cumprido o seu desejo sobre os seus inimigos. Distribui, dá aos pobres. Sua justiça permanece para sempre. Seu poder será exaltado em glória. O ímpio verá e se irritará. Rangirá os dentes e se consumirá. O desejo dos ímpios perecerá. Salmo 41. Bem-aventurado é aquele que considera o pobre. O Senhor o livrará no dia do mal. O Senhor o guardará e o conservará em vida. Será abençoado na terra, e tu não o entregarás à vontade dos seus inimigos. O Senhor o sustentará no leito da enfermidade. Tu lhe amaciarás a cama na sua doença. Eu dizia: Senhor, tem misericórdia de mim. Sara minha alma, porque pequei contra ti. Os meus inimigos falam mal de mim, dizendo: quando morrerá ele, e perecerá o seu nome? E se algum deles vem ver-me, fala falsamente. O seu coração amontoa a maldade, e saindo para fora, é disso que fala. Todos os que me odeiam murmuram alma contra mim. Contra mim imaginam o mal, dizendo: uma doença má se lhe pegou, e agora que jaz, não se levantará mais. Até o meu próprio amigo íntimo, em quem eu confiava, que comia do meu pão, levantou contra mim o seu calcanhar. Mas tu, Senhor, tem misericórdia de mim, e levanta-me, para que eu lhes dê o pago. Por isso conheço que tu te agradas de mim. Meu inimigo não triunfa sobre mim. Quanto a mim, tu me sustentas na minha sinceridade, e me pões diante da tua face para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, de eternidade a eternidade. Amém e amém. Salmo 46. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se enfureceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz, e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que desolações tem feito na terra. Ele faz cessar as guerras até aos confins da terra. Quebra o arco, corta a lança e queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações.
serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmo 61. Ouve, ó Deus, o meu clamor. Atende a minha oração. Desde o fim da terra clamo a ti, por estar abatido meu coração. Leva-me para a rocha que é mais alta do que eu, pois tu tens sido meu refúgio e uma torre forte contra o inimigo. Habitarei no teu tabernáculo para sempre. Abrigar-me-ei no oculto das tuas asas. Pois tu, ó Deus, ouviste os meus votos. Deste-me a herança dos que temem o teu nome. Prolongarás os dias do rei, e os seus anos serão como muitas gerações. Ele permanecerá diante de Deus para sempre. Prepara-lhe misericórdia e verdade que o preservem. Assim cantarei louvores ao teu nome perpetuamente, para pagar os meus votos de dia em dia. Salmo 37. Não te indignes por causa dos malfeitores, nem tenhas inveja dos que praticam a iniquidade, porque cedo serão ceifados como a erva e murcharão como a verdura. Confia no Senhor e faz o bem, habitarás na terra e te alimentarás da verdade. Deleita-te também no Senhor, e Ele te concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele tudo fará. E Ele fará sobressair a tua justiça como a luz, e o teu juízo como o meio-dia. Descansa no Senhor e espera nele. Não te indignes por causa daquele que prospera em seu caminho, por causa do homem que executa astutos intentos. Deixa a ira e abandona o furor. Não te indignes de forma alguma para fazer o mal, porque os malfeitores serão exterminados, mas aqueles que esperam no Senhor herdarão a terra. Pois ainda um pouco, e o ímpio não existirá. Olharás para o seu lugar, e não aparecerá. Mas os mansos herdarão a terra, e se deleitarão na abundância de paz. O ímpio maquina contra o justo, e range os dentes contra ele. O Senhor se rirá dele, pois vê que o seu dia está chegando. Os ímpios puxaram da espada, e entesaram o arco, para derribarem o pobre e o necessitado, e para matarem os de reto caminho. Mas a sua espada lhes entrará no coração, e os seus arcos se quebrarão. Vale mais o pouco que tem o justo, do que as riquezas de muitos ímpios. Porque os braços dos ímpios se quebrarão, mas o Senhor sustém os justos. O Senhor conhece os dias dos retos, e a herança deles permanecerá para sempre. Não serão envergonhados nos dias maus, e nos dias de fome se fartarão. Mas os ímpios perecerão, e os inimigos do Senhor serão como a gordura dos cordeiros. Desaparecerão como a fumaça. O ímpio toma emprestado e não paga, mas o justo se compadece e dá. Porque aqueles que ele abençoa herdarão a terra, e aqueles que forem por ele amaldiçoados serão exterminados. Os passos de um homem bom são confirmados pelo Senhor, e ele se deleita no seu caminho. Ainda que caia, não ficará prostrado, pois o Senhor o sustém com a sua mão. Fui moço e agora sou velho, mas nunca vi desamparado o justo, nem a sua descendência mendigar o pão. Ele é sempre misericordioso e empresta, e a sua descendência é abençoada. Aparta-te do mal e faze o bem, e terás morada para sempre. Salmo 62. Somente em Deus espera silenciosa a minha alma. Dele vem a minha salvação. Só Ele é a minha rocha e a minha salvação. É a minha fortaleza. Não serei grandemente abalado. Até quando acometereis vós a um homem, todos vós para o derrubardes, como uma parede encurvada, ou uma sebe prestes a cair. Eles somente consultam como hão de derribar da sua excelência. Deleitam-se em mentiras. Com a boca bendizem, mas no seu interior maldizem. Somente em Deus, ó minha alma, espera silenciosa, porque dele vem a minha esperança. Só Ele é a minha rocha e a minha salvação. É a minha fortaleza. Não serei abalado. Em Deus está a minha salvação e a minha glória. A rocha da minha força e o meu refúgio estão em Deus. Confiai nele, ó povo, em todo o tempo. Derramai perante ele o vosso coração. Deus é o nosso refúgio. Certamente os homens de condição baixa são vaidade, e os de posição elevada são mentira. Postos juntos na balança, são mais leves do que a vaidade.
Não confieis na opressão, nem vos desvaneçais na rapina. Se as riquezas aumentam, não ponhais nelas o coração. Uma vez falou Deus, 2 vezes ouvi isto. Que o poder pertence a Deus. E a ti, Senhor, pertence a misericórdia, pois retribuirás a cada um conforme a sua obra. Salmo 65. A ti, ó Deus, espero o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Iniquidades prevalecem contra mim, mas tu as espiarás as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Seremos satisfeitos com a bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça, nos responderás, ó Deus da nossa salvação. Tu és a confiança de todos os confins da terra e daqueles que estão longe sobre o mar. O que pela sua força estabelece os montes, cingido de poder. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins da terra temem os teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refrescas. Tu a enriqueces grandemente com o rio de Deus, que está cheio de águas. Tu lhes dás o seu grão, porque assim a tens preparada. Tu enches os seus sulcos abundantemente, aplanas as suas leivas. Tu amoleces com a chuva e abençoas a sua novidade. Tu coroas o ano com a tua bondade e as tuas veredas destilam gordura. Destilam sobre os pastos do deserto e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos vestem-se de rebanhos e os vales cobrem-se de trigo. Por isso eles se alegram e cantam. Salmo 124. Se não for o Senhor que esteve ao nosso lado, diga agora Israel, se não for o Senhor que esteve ao nosso lado, quando os homens se levantaram contra nós, eles nos teriam engolido vivos. Quando a sua ira se acendeu contra nós, então as águas nos teriam submergido, e a corrente teria passado sobre a nossa alma. Então as águas altivas teriam passado sobre a nossa alma. Bendito seja o Senhor, que não nos deu por presa aos seus dentes. A nossa alma escapou, como um pássaro do laço dos passarinheiros. O laço quebrou-se, e nós escapamos. O nosso socorro está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Salmo 115. Não a nós, Senhor, não a nós, mas ao teu nome da glória, por amor da tua misericórdia e da tua verdade. Porque dirão os gentios, onde está o seu Deus? Mas o nosso Deus está nos céus. Fez tudo o que lhe agradou. Os ídolos deles são prata e ouro, obra das mãos dos homens. Tem boca, mas não falam. Tem olhos, mas não veem. Tem ouvidos, mas não ouvem. Tem narizes, mas não cheiram. Tem mãos, mas não apalpam. Tem pés, mas não andam. Nem som algum sai da sua garganta. A eles se tornem semelhantes os que os fazem, assim como todos os que neles confiam. Confia, ó Israel, no Senhor. Ele é o seu auxílio e o seu escudo. Casa de Arão, confiai no Senhor. Ele é o seu auxílio e o seu escudo. Vós, os que temeis ao Senhor, confiai no Senhor. Ele é o seu auxílio e o seu escudo. O Senhor tem se lembrado de nós. Ele nos abençoará. Abençoará a casa de Israel. Abençoará a casa de Arão. Abençoará os que temem ao Senhor, tanto pequenos como grandes. O Senhor vos aumentará cada vez mais, a vós e a vossos filhos. Sois benditos do Senhor, que fez os céus e a terra. Os céus são os céus do Senhor, mas a terra deu aos filhos dos homens. Os mortos não louvam ao Senhor, nem os que descem ao silêncio. Mas nós bendiremos ao Senhor, desde agora e para sempre. Louvai ao Senhor. Salmo 125. Os que confiam no Senhor são como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como os montes estão ao redor de Jerusalém. Sim, o Senhor está ao redor do seu povo, desde agora e para sempre. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que o justo não estenda as suas mãos à iniquidade. Faz bem, ó Senhor, aos bons,
e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que se desviam para os seus caminhos tortuosos, levá-los ao Senhor com os que praticam a maldade. Mas a paz estará sobre Israel. Salmo 144. Bendito seja o Senhor, minha rocha, que adestra as minhas mãos para a peleja e os meus dedos para a guerra. Minha misericórdia e minha fortaleza, meu alto retiro e meu libertador, meu escudo em quem confio e que sujeita os povos debaixo de mim. Senhor, que é o homem, para que o conheças, ou o filho do homem, para que o estimes. O homem é semelhante à vaidade. Seus dias são como a sombra que passa. Abaixa, ó Senhor, os teus céus e desce. Toca os montes e fumegarão. Lança relâmpagos e dissipa-os. Envia as tuas flechas e desbarata-os. Estende as tuas mãos desde o alto. Livra-me e arrebata-me das muitas águas e das mãos dos filhos estranhos, cuja boca fala vaidade e cuja mão direita de falsidade. A ti, ó Deus, cantarei um cântico novo. Com um saltério e instrumento de 10 cordas te cantarei louvores. É ele que dá a vitória aos reis e livra Davi, seu servo, da espada maligna. Livra-me e arrebata-me das mãos dos filhos estranhos, cuja boca fala vaidade e cuja mão direita é de falsidade. Para que nossos filhos sejam como plantas bem desenvolvidas na sua juventude. Não. Para que nossas filhas sejam como pedras angulares, lavradas à semelhança de um palácio. Para que os nossos celeiros se encham de todo o provimento. Para que os nossos rebanhos produzam milhares e dezenas de milhares em nossos campos. Para que os nossos bois sejam fortes para o trabalho. Para que não haja nem assalto nem saída, nem clamores em nossas ruas. Bem-aventurado o povo a quem assim sucede. Bem-aventurado é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 128. Bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Pois comerás do trabalho das tuas mãos. Feliz serás, e tudo te irá bem. A tua mulher será como videira frutífera no interior da tua casa. Os teus filhos como plantas de oliveira à roda da tua mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor te abençoará desde Sião, e tu verás o bem de Jerusalém em todos os dias da tua vida. E verás os filhos de teus filhos, e a paz sobre Israel. Salmo 146. Louvai ao Senhor. Ó minha alma, louva ao Senhor. Louvarei ao Senhor durante a minha vida. Cantarei louvores ao meu Deus enquanto eu viver. Não confieis em príncipes, nem em filhos de homens, em quem não há salvação. Sai-lhes o espírito, e eles tornam ao pó. Nesse mesmo dia perecem os seus pensamentos. Bem-aventurado aquele que tem o Deus de Jacó por seu auxílio, e cuja esperança está no Senhor, seu Deus, que fez os céus e a terra, o mar e tudo o que neles há, e que guarda a verdade para sempre, que faz justiça aos oprimidos, e dá pão aos famintos. O Senhor solta os presos. O Senhor abre os olhos aos cegos. O Senhor levanta os abatidos. O Senhor ama os justos. O Senhor guarda os estrangeiros, ampara o órfão e a viúva, mas transtorna o caminho dos ímpios. O Senhor reinará para sempre, o teu Deus, ó Sião, de geração em geração. Louvai ao Senhor. Todas as tuas obras te louvarão, ó Senhor, e os teus santos te bendirão. Falarão da glória do teu reino e relatarão o teu poder, para fazer saber aos filhos dos homens os teus feitos poderosos e a glória da magnificência do teu reino. O teu reino é um reino eterno, e o teu domínio permanece por todas as gerações. O Senhor sustenta todos os que caem e levanta todos os abatidos. Os olhos de todos esperam em ti, e tu lhes dás o seu mantimento a seu tempo. Abres a tua mão e satisfazes o desejo de todos os viventes. Justo é o Senhor em todos os seus caminhos, e benigno em todas as suas obras. Perto está o Senhor de todos os que o invocam, de todos os que o invocam em verdade. Ele cumprirá o desejo dos que o temem,
ouvirá o seu clamor e o salvará. O Senhor guarda todos os que o amam, mas a todos os ímpios destruirá. A minha boca falará o louvor do Senhor, e toda a carne bendirá o seu santo nome, para todo sempre. Salmo 145. Exaltar-te-ei, ó Deus, Rei meu, e bendirei o teu nome pelos séculos dos séculos. Cada dia te bendirei e louvarei o teu nome eternamente. Grande é o Senhor e muito digno de louvor, e a sua grandeza é insondável. Uma geração louvará as tuas obras a outra, e anunciará os teus feitos poderosos. Falarei da magnificência gloriosa da tua majestade e das tuas maravilhas. E se falará da força dos teus feitos tremendos, e contarei a tua grandeza. Proferirão abundantemente a memória da tua grande bondade, e cantarão a tua justiça. Misericordioso e piedoso é o Senhor, longânimo e grande em benignidade. O Senhor é bom para todos, e as suas misericórdias estão sobre todas as suas obras. Todas as tuas obras te louvarão, ó Senhor, e os teus santos te bendirão. Falarão da glória do teu reino, e relatarão o teu poder, para fazer saber aos filhos dos homens os teus feitos poderosos, e a glória da magnificência do teu reino. O teu reino é um reino eterno, e o teu domínio permanece por todas as gerações. O Senhor sustenta todos os que caem, e levanta todos os abatidos. Os olhos de todos esperam em ti, e tu lhes dás o seu mantimento a seu tempo. Abres a tua mão, e satisfazes o desejo de todos os viventes. Justo é o Senhor em todos os seus caminhos, e benigno em todas as suas obras. Perto está o Senhor de todos os que o invocam, em verdade. Ele cumprirá o desejo dos que o temem, ouvirá o seu clamor e o salvará. O Senhor guarda a todos os que o amam, mas a todos os ímpios destruirá. A minha boca falará o louvor do Senhor, e toda a carne bendirá o seu santo nome, para todo sempre. Salmo 121. Elevo os meus olhos para os montes. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Não deixará vacilar o teu pé. Aquele que te guarda não tosquenejará. Eis que não tosquenejará nem dormirá. O guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra à tua direita. O sol não te molestará de dia, nem a lua de noite. O Senhor te guardará de todo o mal. Guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. Salmo 147. Louvai ao Senhor, porque é bom cantar louvores ao nosso Deus. Isto é agradável e decoroso. O Senhor edifica Jerusalém e congrega os dispersos de Israel. Sara os quebrantados de coração e liga-lhes as feridas. Conta o número das estrelas e chama a todas pelos seus nomes. Grande é o nosso Senhor e de grande poder. Seu entendimento é infinito. O Senhor eleva os humildes e abate os ímpios até a terra. Cantai ao Senhor em ação de graças. Cantai louvores ao nosso Deus com harpa. Ele cobre o céu de nuvens, prepara a chuva para a terra e faz crescer a erva sobre os montes. Dá o alimento aos animais e aos filhotes dos corvos quando clamam. Não se agrada da força do cavalo, nem se compraz nas pernas do homem. O Senhor se agrada dos que o temem, dos que esperam na sua misericórdia. Louva, ó Jerusalém, ao Senhor. Louva, ó Sião, ao teu Deus. Porque fortaleceu os ferrolhos das tuas portas. Abençoa os teus filhos dentro de ti. Ele estabelece a paz em teus termos e te farta com o melhor do trigo. Ele envia a sua ordem à terra. Sua palavra corre velozmente. Dá a neve como lã e espalha a geada como cinza. Lança o seu gelo em pedaços. Quem pode resistir ao seu frio? Manda sua palavra e os derrete. Faz soprar o vento e correm as águas. Mostra sua palavra a Jacó, os seus estatutos e os seus juízos a Israel. Não fez assim a nenhuma outra nação. E quanto aos seus juízos, elas não os conhecem. Louvai ao Senhor. Salmo 150.
Louvai ao Senhor. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o com o som da trombeta. Louvai-o com o saltério e a harpa. Louvai-o com a dufe e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com flautas. Louvai-o com os símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo o que tem fôlego louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Que a paz de Deus permaneça sobre você. Que cada palavra que você ouviu continue ecoando no seu coração, trazendo descanso, esperança e renovação. Se você está indo dormir, que seu sono seja leve, profundo e protegido pelo Senhor. Se você está começando o seu dia, que a luz da palavra e seus passos abra portas e traga sabedoria e prosperidade. Lembre-se, Deus caminha com você em todos os momentos. Volte sempre para ouvir a Bíblia falada, para alimentar a sua fé e fortalecer a sua alma. Que o Senhor te abençoe, te guarde e te conceda paz. Amém.